Ai, mas tu não come carne. Ai, por que que tu não come carne? Não, mas come um pouquinho, senão assim. Ai, come um pão, pega um presunto. Aí, senão chega no aniversário. Ai, come salgadinho. As pessoas não se dão conta que você não come aquilo ali, sabe? Eu sou gaúcha, é mais estranho ainda. Porque às vezes as pessoas falam, vamos comer um churrasco, vamos comer um churrasco. Eu digo assim, eu não como carne. Como assim tu não come carne? Todo mundo come carne. Não, eu não como. Às vezes, esse dia eu fui no churrasco que a pessoa disse assim. Eu tava comendo, né? Alface, tomate, salada, assim, arroz, feijão. E a pessoa vem com carne, assim, acho que era frango assado. Ah, quer um pouco aí, cara? Caleta de carne, de frango? Eu disse, não, não, obrigada. Não, capaz, pega aí o frango. Então, tava todo mundo comendo. E eu disse assim, não, não, eu não quero comer, obrigada. Eu não falei vegetariana nem nada, mas a pessoa começou a insistir. A pessoa disse assim, ah, vai dizer que tá vegetariano, brincando, achando que era uma bobagem. E eu disse, é, eu sou. Aí a pessoa pegou assim e saiu, sabe? E as outras pessoas que estavam na mesa ficaram meio assim, sabe? Tipo, isso acontece muito, gente. Se você quer ficar vegetariano, saiba, isso vai acontecer. As pessoas vão achar que é bobagem, que tipo, ai, vegetariano, pra que isso? Que bobagem. Mas isso é uma convicção sua, né? Você acredita nas coisas que você acredita. Então, acontece várias coisas assim na sua vida que você vê que você tá no caminho certo, tá bom? Então, se você tá em dúvida, pronto, esse vídeo hoje é uma resposta, é um sinal para você virar vegetariano, tá? Tô te falando. Uma das coisas muito, muito importantes que aconteceram na minha vida depois que eu virei vegetariana foi um amigo meu, Jefferson. Um beijo, Jeff, querido. Te amo. Eu não sei se tu vai ver esse vídeo, meu amigo, mas eu espero que sim. Acho que eu vou passar o link pra te ver. E que foi muito legal mesmo foi que esse meu amigo, ele virou vegetariano através de mim, dos meus conselhos. Ele já tem uma alimentação super saudável, gente. O menino faz exercício físico, ele já cuidava da alimentação antes, então assim, ele é um cara super certinho, super faz tudo correto, assim, politicamente correto. E agora ele virou vegetariano também, a gente começou a conversar pelo Whats, assim, sobre isso. E ele falou pra mim que virou vegetariano e me deixou imensamente feliz. Porque é legal quando você vê que você conseguiu passar algo bom para as pessoas, sabe? Que o seu conselho ajudou uma pessoa a fazer algo correto, a tomar uma atitude legal, sabe? Eu achei isso muito especial, assim, foi algo muito importante para mim e foi mais um sinal de que eu tô no caminho certo. Aconteceu muita coisa, assim, antes de eu virar vegetariana que me tornou vegetariana, que eu já tinha uma tendência, eu sempre senti essa tendência, sabe? Antes de virar vegetariana, mais ou menos uns 4, 5 meses antes, quando eu ia fazer comida, às vezes eu fazia comida aqui em casa, geralmente é minha mãe que faz, mas às vezes eu fazia. Eu ia cortar a carne e eu pegava aquela carne assim, e eu sentia aquela carne, e eu sabia que era um animal morto. Nossa, eu me sentia muito estranha, me sentia muito mal com aquilo ali, sabe? Eu não me sentia muito bem. Sabe quando você sente um nó aqui na garganta e você sabe que é algo errado? Lá no seu interior, assim, na sua alma, você sente isso é errado. Eu sentia assim, eu me sentia assim. Então, teve uma vez também, nossa, acho que isso faz uns 3 anos já, que eu trabalhava num sítio. E lá tinha gado, tinha cavalo, tinha bichinhos assim. Bichinhos fofinhos. E, gente, sério, quando eu olhava para as vaquinhas, quando eu olhava nos olhos delas, eu me sentia tão mal, gente, tão mal, que eu nem sei como é que naquela época eu não atinei a virar vegetariana, porque na verdade eu não sabia o que era aquela confusão que eu sentia no meu ser, dentro de mim. Mas quando eu olhava para elas, eu sentia vergonha. Porque, bom, gente, eu sentia vergonha. Porque eu comia elas. Sabe? Eu comia a carne delas. E parece que elas sentiam, sabe? Elas olhavam para mim com uma tristeza, gente, sabe? Eu não sei se é coisa da minha cabeça, da minha consciência. Mas eu via elas e eu queria dizer para elas, às vezes eu conversava com elas e dizia, vaquinha bonitinha, minha amiga e tal. E eu sabia que elas olhavam para mim e pensavam, não, tu não é minha amiga. Sabe, gente, era muito triste, eu me sentia muito mal com aquilo dali, aquilo ali entrava dentro de mim assim como uma faca me rasgando, assim. Era muito triste. E eu pensava assim, poxa vida, eu gosto tanto dos animais, tanto. E eu como eles, sabe? Então eu comecei a mudar. Ai, gente, desculpa, eu não quero chorar. Eu comecei a mudar o meu jeito de pensar, gente. Foi uma coisa assim de muitos anos já que aconteceu na minha vida. Que começou a entrar na minha vida assim naturalmente. E eu decidi mudar, né?
teve outras coisas também que aconteceram. É, tipo, uma piada que uma amiga minha falou assim pra outra amiga dela, depois ela me contou que a mulher tava comendo um churrasquinho de palito, assim, palitinho de churrasquinho. E aí a outra amiga disse assim, amiga, sabia que você tá comendo um bicho morto? Aí ela, ah, como assim? Ah, é uma piada, e riu, sabe? E quando eu me dei conta daquilo ali, daquela piada, daquela brincadeira, a gente é um bicho, é um animal morto. Sabe, um animal, uma vida que morreu. Morreu, tipo, pra quê? Sabe, não precisava morrer. E é estranho que as pessoas ficam tão tristes quando elas têm um animal de estimação e eles morrem. Quando um carro passa por cima, ou quando outro cachorro pega o seu gato, ou quando, sei lá, quando ele morre de velho, ou quando você tem que vacinar ele porque ele tá muito velho e tá sofrendo. As pessoas sofrem tanto. Por que que você sofre quando seu gatinho morre, quando seu cachorro morre, e você não sofre pelo bacon que tá no seu prato, sabe? As pessoas não entendem que os animais, eles devem ser amados, sabe? É algo assim, muito triste, gente, é muito triste. É por isso que eu digo pra você, se você não é vegetariano, você não vai entender o que eu tô falando, mas é algo muito, muito profundo que mudou minha vida de verdade. E para melhor, hoje eu me sinto muito, muito mais feliz sendo vegetariana, com a consciência limpa, com a consciência assim, ai, sabe, eu consigo suspirar tranquila, gente, muito tranquila, tranquila de verdade. Bom, tem algumas restrições que a gente tem que cuidar quando a gente se torna vegetariano. Por exemplo, quando você vai no restaurante, você tem que cuidar o que você come, né? Principalmente o feijão, porque às vezes eles colocam carne, às vezes colocam couro, às vezes colocam linguiçinha. Então vocês têm que ver, né? Você tem que perguntar pro garçom ou de repente pro próprio cozinheiro ir na cozinha olhar, porque é muito comum eles falar para você assim sem saber, né? Então você tem que cuidar isso, porque isso é um interesse seu. É, eu vou em pizzaria, né? Porque como eu como queijo, leite, né? Como eu como os derivados do leite, eu vou em pizzaria e tem muita opção de pizza. Então tem de brócolis, tem de quatro queijo, tem de alho óleo, que é a minha favorita. Então assim, eu vou, tá? Claro, você não vai comer as de carne. Mas você tem que cuidar quando as pizzas são todas feitas na mesma e eles separam os sabores, porque às vezes tem um churrasco grudado na de queijo. Já aconteceu comigo, então eu tirei a parte ali que era encostada e comi a outra parte, tá? É, você tem que cuidar isso daí também, tá? É, já aconteceu comigo, das pessoas, às vezes ficar um pouquinho tristes, assim, de eu não comer. Isso acontece. E eu acho assim, eu penso assim, se você vai na casa de uma pessoa, você conversa com a pessoa antes, você fala, olha, eu sou vegetariano, tá? Eu não como carne, mas eu como todas as outras coisas. Só não como carne. Você fala isso pra pessoa, aí você vê, né, se você tiver intimidade suficiente com a pessoa, se não, você leva de casa alguma coisa para você comer na bolsa, entendeu? Aí você chega na casa da pessoa, é só você não comer a carne. Aí você pode levar na bolsa, de repente, um sanduíche ou uma saladinha num potinho, sei lá. Se a pessoa gosta de você, se você tem intimidade suficiente para ir almoçar na casa da pessoa ou para sair com a pessoa, então você também tem para dizer que você é vegetariano e que você não vai comer da comida dela. Entende? Isso não é ofensa para ninguém. Eu acho que se a pessoa te respeita, ela vai respeitar a sua posição. É assim, tá? As pessoas podem pensar diferente, ter atitude diferente. É assim, gente. Eu sou uma pessoa muito assim. Eu penso do jeito que eu penso, eu concordo contigo se tu concordar comigo. Então eu vou te respeitar, tu vai me respeitar e cada um no seu lugar. É assim, tá? Eu não concordo com o que tu pensa, eu não penso igual a ti. Mas eu vou te respeitar e eu também quero respeito. Eu tava comendo, eu tinha comprado numa confeitaria bolinhas de queijo de aniversário, aquele salgadinho, sabe? E eu tava comendo, comendo e olhando televisão, comendo, conversando. E quando eu botei na boca, tinha presunto. Eu cuspi, né? Eu só cuspi. Não, de cuidar muito, não é pra vomitar, não faça isso. Isso não tem nada a ver, entendeu? Não faça isso, isso não é uma atitude legal. Você tem que cuidar antes de você comer. Tudo que você for comer, você tem que pensar bem antes. É engraçado, gente, que no início, quando a gente se torna vegetariano, a gente meio que esquece às vezes, assim. Tipo, você chega num lugar, ah, vou comer. Aí você lembra assim, ah, eu não como carne.
Você, tipo, lembra se assim, você, sabe, você fica meio assim porque é algo diferente para você, é estranho para você ainda, então você fica meio assim, né? Mas depois isso vai entrando na sua cabeça direitinho, é tudo automático, assim, sabe? Você já entra na sua cabeça, tipo, eu não como carne, então você não vai ter mais esse impacto, assim, tipo, ah, lembrei, eu não como carne. Não, você não vai esquecer que você não come carne, vai entrar assim dentro de você, do jeito que você não esquece mais, é muito natural mesmo. Mas no início é engraçado, assim, porque você pensa assim, ai, o que que a gente vai comer? Ai, vamos comer uma lasanha. Ah, não, mas não pode ter carne. Aí você lembra, ah, não, não pode ter carne. Ai, vamos comer um churrasquinho. Ah, não, não, churrasco não pode ter carne. Às vezes eu paro brincando. Às vezes eu até isso aí, mas às vezes me confundo. Eu digo assim, vou fazer uma casa, assim, com piscina, com churrasqueira. Ah, não, churrasqueira não, não, não quero churrasqueira. É engraçado, sabe? Normal, gente, porque eu passei 22 anos da minha vida comendo carne. E eu tô, tipo, 6, 7 meses sem comer carne. Então, é uma mudança que tá acontecendo na minha vida. Eu sei que hoje no meu corpo não tem nenhum vestígio, assim, nenhum resíduo de carne, vamos dizer assim. Mas é, em mim, como pessoa, ainda tem a lembrança, né? Ainda tem a lembrança. Bom, então eu vou responder pra vocês algumas perguntas que as pessoas mais me fazem. Eu sinto saudade de comer carne? Não, não sinto saudade de comer carne nenhuma, nenhuma saudade. Sente vontade de comer carne? Não, eu não sinto vontade de comer carne de maneira nenhuma. Eu olho pra carne e me dá nojo. Eu não, não, não gosto. O que que você vê quando você olha pra carne? O que que você sente? Então, quando eu olho pra carne, na verdade, eu nem olho assim, quando as pessoas estão comendo e tal, eu não fico olhando muito, mas quando eu olho, eu não vejo uma comida, sabe? Eu vejo um animal. Né? Eu penso assim, quanto é que aquele animal sofreu pra estar ali. É mesmo, gente, isso. Muito ruim. Bom, gente, se você tiver alguma pergunta sobre vegetarianismo, alguma coisa que você quer me perguntar ou qualquer outra coisa, deixa aqui nos comentários aqui abaixo que eu vou estar respondendo vocês, tá? Se você é vegetariano também, ou se você já foi, ou se você quer ser, deixa aqui nos comentários alguma pergunta ou conte a sua história, o que que você pensa sobre isso. Eu gostaria muito de saber.